Fala aí, galera, primeiro vídeo do canal. Hoje eu vou jogar pra vocês verem que eu sou uma bosta, né? No Geometry Dash. Então eu vou entrar aqui. Deixa eu ver. Tá. Filho da polícia. Agora não liga não, minha irmã. Eu vou jogar esse daqui. Eu não sei qual é, que não lembro na verdade. Ah. Esse eu sou muito ruim. Eu acho que eu vou jogar outro. Vou jogar o primeiro. Sou muito ruim. Só falta um pra me tirar desse jogo. Vai ser de uma vez. Você vai morrer nas poucos. Larayarayaya. Vem, querido, vem. Não tem coragem, né, trouxa? Admita, você está em segundo lugar. Opa! Eu sou muito ruim! Nossa, tá mó mata-mata aqui, parça. Uma Sai demais, daqui, tá? filha da mãe. Ah, sempre buga assim, mano. Eu Morreu. vou ter que sair aqui rapidão, galera. Voltar aqui no jogo. Bati outro recorde. Um beijo. Mano, que jogo idiota. É um porco que come tudo. É uma boca de porco que come tudo na cidade. Que ridículo. Epa. Não vai chegar, não vai chegar, chegou. Ah, só não tô vendo aquela parte. Que eu nasço na ponta, que eu nasço na ponta, que eu nasço na ponta. É, galera, como esse é o primeiro vídeo do canal, legal, cara. Como esse é o primeiro vídeo do canal, a meta de like vai ser muito pouco. Vai ser de 5 likes. Bem pouco. Então, já deixa o seu like, você que tá assistindo esse vídeo. E se inscreve no canal.
e ativar o sininho das notificações para receber todos os vídeos que eu mandar, novo que eu mandar. E eu vou estar gravando vídeos de vários jogos e que você vai poder estar vendo aí. E agora já não basta o canal, agora o Arthur também vai começar a gravar as coisas pra canal. Minha irmã, de novo. Aí sempre buga. Agora eu vou jogar outro jogo de Geometry Dash. Isso daqui. Se começar a ficar gravando muito vídeo pra canal, eu tomo o celular, hein? Os dois. Tá. É pra se divertir, brincando, jogando com algum joguinho que é legalzinho, vocês estão de férias. Tá. Se começar a ficar em canal e outro, vocês dois são proibidos de assistir canal de YouTube. YouTube. A gente não tá assistindo. Ah, eu sou muito ruim nessa parte. A Bárbara mandou avisar que ela conversou com o pastor Marcelo. Ouviu? Galera, como é que tá o contato, então é isso, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado e falou!